Não pode ser o caminho do medo. Devo ter... Olá? Tá me ouvindo? Nossa,
Por que você não pode ser feliz com o que tem? Mãe! Jonah!
Você nem sabe o que causou tudo isso, Lara. Por favor, aguenta. Vai, não morre, por favor. Jonah, vamos. Vai, Jonah. Já sabe o que fazer. Vamos. Agora. O quê? O quê? A dor. Acabe com ela. Eu não sinto dor. Criança egoísta. A dor alheia, não a sua. Todas as vidas que destruiu e as muitas que destruirá. Sabe apenas fazer isso, Lara. Destrói todos que toca. Pequeno câncer, pequena morte, não. Vadiazinha. Eu nunca... Eles são meus amigos. Estão todos... Mortos ou perdidos. Você sabe e sente. Você é uma praga, Lara. Incapaz de ajudar os outros. Primeiro sua mãe, depois seu pai e agora seus amigos. Não! Sou eu, Jonah. Você tá bem? Sim, estou bem. Ah, ainda bem. Ela conseguiu. Tá bem. Muito bem, Lara. Você provou que é digna. Agora deverá entrar no Vale dos Deuses Macacos e recuperar o hálito branco. Os Deuses Macacos? Tá falando dos gêmeos Hunahan e Hunteven? Sim. Acredita-se que eles elaboraram a receita do hálito branco como vingança contra os irmãos que os transformaram. Hunahan e Hunteven devem ter percorrido esse trajeto quando foram banidos de Paititi. Ninguém passa por aqui há séculos.
O Vale dos Deuses Macacos é uma falha sísmica imensa. Deve ter se fragmentado séculos atrás. Um lugar perfeito onde se esconder para quem quisesse sumir como os macacos gênios. Esse lugar tá caindo aos pedaços, exposto desse jeito nos penhascos. Acho incrível que ainda exista. Ele exibe uma procissão de pessoas a caminho do Vale dos Deuses, seguindo sons ou uma canção. Estão todos carregando seus pertences e o que parecem ser oferendas. Devem ser adoradores. Os macacos gêmeos não foram ridicularizados por todos depois que fugiram de Pai Titi. Alguns os veneraram. Runcheven, essas estátuas são enormes. Isso tem que ser uma passagem para algum lugar.
Acho que é uma turbina de madeira. Parece estar emperrada. Mas o que essa turbina deve energizar? Droga, o caminho acaba aqui. Esses são os projetos do instrumento. O nível de detalhe no planejamento era extraordinário. Deu certo. A turbina deve estar usando o vento do vale para mover algum tipo de instrumento. Vem, construiriam esse lugar.
O hálito branco. A guerreira retornou. Obrigado novamente por sua ajuda. Que bom que voltou. Ei, tudo bem? Estou bem. Ela encontrou. Aqui, o hálito branco. Estranho. Como algo tão pequeno pode ter todo esse poder? Espero que isso dê à rebelião a vantagem que precisam contra Amaru e sua seita. Acho que já sabemos que ajudará. O Tio ainda acha que nos deve uma história, porque ainda não sei a relação entre essa cicatriz e uma receita. Eu não acho que há muito o que contar.